Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal Notícias Top dos Famosos. Hoje vamos trazer uma notícia triste, mas que tem crescido cada vez mais no nosso país. Essa notícia que mexeu com o coração de todos nesta semana. Mas antes não se esqueça de deixar seu like, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo e ative o sininho, para ser um dos primeiros a ser avisado pelo YouTube que tem vídeo novo. Muito obrigado, vamos ao vídeo. Imagina só pessoal, a talentosa Nayara Azevedo, conhecida no universo sertanejo e ex-participante do BBB, deu um passo corajoso e resolveu encarar de frente uma situação delicada. Ela procurou a polícia para denunciar seu ex-marido e empresário Rafael Cabral por agressões, ameaças e violência patrimonial. Isso mesmo, uma decisão que revela não só força, mas também a necessidade de compartilhar sua história. Em uma entrevista reveladora ao programa Fantástico da Globo, Nayara abriu o jogo sobre as dificuldades que enfrentava para acessar seu próprio dinheiro, além de relatar momentos de agressões e ameaças. Ela destacou que, apesar de já ter enfrentado outros tipos de violência, a patrimonial foi o estopim que a fez perceber que estava sendo impedida de exercer sua profissão. No desabafo emocionante, Nayara nos lembra da importância da autonomia pessoal, especialmente em relacionamentos. Não entregue sua vida nas mãos de ninguém, ela alerta, compartilhando sua experiência pessoal. E a situação fica ainda mais complexa, quando Nayara revela um episódio perturbador, em que foi impedida de levar equipamentos para um show, devido a uma ordem de pagamento de aluguel por itens que ela afirma serem de sua propriedade. Isso resultou no cancelamento do evento, uma situação realmente complicada. Mas calma, a história não para por aí. O ex-marido de Nayara, Rafael Cabral, se pronunciou, negando as acusações e explicando sua versão dos fatos. Ele garante que sempre esteve disposto a resolver as questões de forma amigável, inclusive a divisão de bens. A batalha judicial promete ser intensa, com acusações mútuas e versões conflitantes. Enquanto Nayara busca justiça, Rafael se compromete a provar sua inocência. A situação ganha contornos ainda mais complexos com a concessão de uma medida protetiva a favor de Nayara pela Justiça de Goiás. E para fechar, Rafael Cabral promete apresentar documentação referente à partilha de bens e esclarecer os pontos em disputa. A verdade está em jogo, e a espera por uma resolução justa continua. Pessoal, é importante estarmos informados sobre histórias como essa e apoiar aqueles que buscam justiça. Se você curtiu o conteúdo, deixe seu like, inscreva-se no canal para ficar por dentro das novidades, e compartilhe esse vídeo para ampliar a discussão. Não se esqueça de ativar o sininho para receber as notificações. Agradeço a todos por estarem aqui, e até o próximo vídeo.